Show, né? Parece que tá vindo na minha mão. Parece que tá vindo tudo perto de mim. Sussu, é a primeira vez que você vem aí? Não. Não? Já veio outras Eu já vezes? fui do outro lado. Já foi do outro lado lá? Tá bom. Será que vai ter mais, Sussu? Demora bastante esses fogos aí? Daqui a pouco ele vai embora, hein? Olha ali. Olha lá! Gente, tô aqui em Cane. Aí olha que vista linda que eu tenho aqui onde que eu. Nossa, E aí, como que foi o Hanabi lá? Você gostou? Gostei. É? E Da com esse manhã. sono? É claro.
Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal e tchau!